E aí, minha galerinha, mais um videozão top no canal. Hoje vou mostrar esse marteleto aqui da Makita. É o HR2420. Ele tá com um barulho estranho, não tá martelando. Vou abrir ele aqui para nós ver o que aconteceu. Tirar aqui esse punho. Esse é o punhozinho de apoio que fica na lateral dele, galerinha. Vou abrir ele. Esse punhozinho aqui lateral. Tirar esses parafusos. Eu não tenho parafusadeira, galerinha. Vai na chavezinha Phillips mesmo. Vai dar certo, né, galera? Demora mais um pouco, dá mais trabalho, mas é assim mesmo. Vamos que vamos. Você que tá gostando do vídeo, não esquece de estar deixando aquele joinha aí, galerinha, para fortalecer o canal. Ele não tá martelando. A pessoa vai furar com ele, galera. Ele fica só na furadeira, não tá no impacto. Vou abrir aqui para ver o que é que aconteceu. Essa é muito parafuso, galera. Tirei a tampazinha, essa tampazinha aqui que cobre aqui o interruptor. Tampazinha lateral do punho. Essa que é a pecinha que aciona o interruptor, galera. Interruptorzinho de ligar ela, ligar e desligar. Tirar aqui os carvão. Os carvão já saem junto com os porta-escova. As escovas estão boas. Todas livres. Aqui a outra. Todas as duas estão boas. Para tirar essas muito fácil, galera. Só soltar aqui na lateral. Aquela tem umas abazinhas que segura. Tá vendo que tá mais da metade os carvão. Soltar com uma sujeirazinha. Depois nós vai ter que limpar ela toda. Vou só desmontar ela aqui para vocês verem como é que desmonta, galera. E vamos descobrir qual é o defeito dela. Escova livre, tão livre. Agora eu vou abrir aqui a parte da frente. São 4 parafusos, galera. 4 parafusos. Esses parafusos aqui da frente já são maiores. Vamos tirar. Estão bem apertados. Tem que ter muito cuidado, galera, porque para a chave não escapulir e pegar na mão. Isso é muito perigoso. Um colega meu sofreu um acidente assim. A chave escapuliu, pegou na mão dele que atravessou, galera. Porque esses parafusos ficam com uma pressão muito... Eles são grandes, aí pega muita rosca. Vamos tirar. Tem mais 2 aqui do outro lado. Eles têm mais de 1 centímetro de rosca, galera. Pega nessa carcaça azul, que é o que segura essa parte da frente. É só puxar, galera. Já vai sair o induzido. Tira esse porta-poeira. Se evita de entrar muita poeira para dentro da bobina. Mas ainda entra muita poeira aí, galera. Já tá muita poeira porque tem gente que usa gesso, furando gesso. Tirar o induzido aqui. O induzido tá bom, tá novo. O coletor tá todo primeirinha. Segura e puxa. O rolamento tá bom. O outro também. Então lubrificado, que essa máquina toda vida que é alocada a gente lubrifica ela, galera. Abre e lubrifica. Então todos lubrificadozinho. Ela apareceu esse defeito, vamos abrir para ver o que foi que houve. Vou tirar aqui esse placazinha de mudança, tem um parafusozinho Phillips. Você folga o parafuso. Segura ela e folga. Esse parafuso é o que não deixa ela sair daí, não girar. Isso é onde você faz a mudança. Pega uma chave de fenda, galera, empurra por baixo. Vai ter que ser na posição certa, galera, que ela tem uns encaixezinhos. Vou limpar aqui para vocês verem. Só entra lá se for no encaixe. Esse mesmo encaixe lá, tem na carcaça lá, galera. Mesmo tem um rasgo que pega esses encaixezinhos. Essa carcaça preta. Aqui tem os encaixezinhos. Empurra com a chave, galera, para tirar a parte de dentro do... Olha aí. Tem esse pistão.
Aqui é onde fica as engrenagens do martelete. Tira aqui esse pinozinho, que é para poder soltar o cilindro. Pistão, a gente chama de pistão aqui. Tem esse, é o batedor, fica dentro. Você dá uma limpadinha nele. Esse anel tá até folgado, que ele tem que ter mais pressão, galera. Vou trocar esse anel O-ringzinho que tem nele. Também tá desgastado. De tanto ele bateu, como é que tá a ponta dele, galera? Afundou. De tanto ele bater no batedor da ferramenta. Afundou a parte da frente. O pistão tá bom. Uma limpadazinha aqui. Tá bom, não tá arriscado. Ele é o que entra aqui nessa camisa aqui, no porta-ferramenta. Tem que estar livrezinho, que ele faz o movimento, né, galera? Que vai e vem, que é o que faz bater na broca lá, para dar o impacto. Vou ter que tirar aqui tirar essa biela aqui. Tirar essa biela. Tem que trocar essa graxa que já tá preta já. Botar uma graxazinha limpa. Limpar aqui para você ver que ela tá até batendo em algum canto aí, galera. Chega a tá ruído. Tem um anelzinho dentro aqui, um anel de agulha. Olha aí, galera. Tá meio ruído aí, tá batendo em algum canto aí da máquina aí. Tem que descobrir. Mas tá boa ela, dá para rodar muito ainda. Vou tirar esse eixo com essa engrenagem aqui fora. Dá uma limpada. Aqui fica uns beiçozinhos às vezes, galera, mas tá normal. Tem que trocar essa graxa. Tem que tirar esse parafuso, galera. Esse outro que é para soltar. Tem outro aqui, ó. Outro aqui. E outro aqui. São esses 5 parafusos que a gente tem que soltar. Chavezinha Phillips também. Fica bem arrochado esses parafusos. Tirar esses 2 parafusos aqui de cima, que é o que tira essa partezinha de plástico de cima. Ele é rosca normal, não é aquela rosca soberba que pega em plástico. É rosca normal, que é a rosca no alumínio aí da carcaça. Mas ele pega bastante aperto. Tirar essa partezinha de cima, que é para descobrir a engrenagem que está no eixo. Ó, parafuso, rosca normal. Tira essa partezinha. É plástica, galera, ó. Ela é de plástico. É o que cobre essa engrenagem para não deixar. Acho que é para não bater alguma peça se quebrar de rolamento, essas coisas. As engrenagens estão boas. Vou soltar aqui esses 3 parafusos. A engrenagem só solta com esse eixo, galerinha, se tirar esses 3 parafusos. Tem que desmontar a máquina toda. O parafuso é bem maior. Já pega mais rosca, porque pega muito peso nessa, onde pega o cilindro, o pistão com a biela. Aí ele pega bastante peso. Parafuso grande. Tem mais um. Na parafusadeira era bem mais rápido, galerinha, mas manual assim dá certo também. Só puxar que sai junto. Ó, essa graxa já tá meia dura, tá preta, tem que trocar ela, lavar no querosene todinha. A engrenagem tá, vou dar uma limpada para ver. A gente lava com querosene, galera. Bota todas as peças no querosene, lava. Bota outra graxa nova. As engrenagens estão boas. Agora essa mola aqui acabou, galerinha, tá sem pressão.
Que essa engrenagem aqui, essa mola aqui é quem empurra esta engrenagem para cima dessa outra aqui, galera. Se essa mola tiver essa impressão, por isso que tava dando barulho, porque fica essa folga entre um e outro. Aí fica passando. A bronca é essa, galerinha. Tem que trocar essa mola. As engrenagens estão boas. É isso aí, galera. O defeito da máquina, essa molazinha. Se você gostou do vídeo, galera, não esquece de estar deixando aquele joinha para fortalecer o canal. Isso ajuda muito. E até o próximo vídeo, galerinha.